Oi, gente, sou o Thiago Manilac. Tá começando mais um vídeo aqui no canal, no vídeo. Eu estou caindo. O vídeo de hoje é esconde-esconde na casa da vovó. Bom, quem vai, eu vou contar e a Yasmin vai esconder, né? Já vai começar logo agora. Então, já vamos esconder. Ah, e as mãos vão cantar, então. Um, dois, eu vou cantar. Um, dois, eu tô contando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, eu vou explicar o vídeo pra vocês e vocês. O vídeo hoje é uma trollagem. Eu vou trollar a Yasmin, vamos esconder num lugar muito bom e ela não vai me achar. No caso, eu vou me esconder ali na vovó, que aí eu consigo ficar dando volta. Volta, volta, volta pra ela poder não me pegar. Só que a Yasmin corre bastante. Corro menos que ela. Não, eu corro mais que ela, só que ela corre muito. Tipo, ela não cansa, ela é uma criança. Não, tipo, eu também sou criança, mas ela é uma criança mais menorzinha. E essas crianças, assim, não cansam, gente. Não, pai, não. Tá, então, vamos lá, gente. Pode ir, né? Não, pai, não. Lá estou indo. Tá aqui? Não tem como entrar aqui embaixo, a câmera mudou. Aqui dá. Escondeu muito, hein? Não tá aqui, gente. Agora vamos esconder, vai lá contar, vai. Tá, para de colocar o mãe em prática. Tá. Tá. Nossa, acho que sou boa. Eu falei que não ia entrar na bunda, eu falei. Chega. Vai de correr com sua mãe, vai baixar com você. Gente, a trollagem tá dando certo. A trollagem tá dando certo. Gente, vai ver que não conseguiu baixar. Tá tenso, não sei se é. Se é. Thank you.
Ah, não, Thiago, a Natália tá falando, ela só vai chegando. Eu tô descalço. Deu tempo. Deu tempo, galera. Bom, gente, essa foi o celular, mas eu vou continuar me escondendo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. Nada. Lógico, um ano depois. Tchau, galerinha.